E aí, povo, estamos de volta com o vírus. Vou subir aqui nesse prédio para ver se eu vejo alguma coisa. O servidor resetou, eu tive que voltar depois para cá, mas eu ainda estou no mesmo local. A zumbizeira tá aqui embaixo, mas eu não sei o que é que eles querem. Se tem alguém aqui. Eu tava pensando em visitar. Opa, essa roupa aqui é mais verdinha, camuflada. Eu tô contando dar uma passada em Cherno. Eu gostei dessa roupa. E dar uma visitada lá no aeroporto. Tem um aeroporto perto, porque a galera fala que na área militar tem um loot melhor. Eu acho que eu vou fazer isso. É, aqui tá limpo, acho que eu vou dar uma passada na outra cidade. Tô chegando aqui em Cherno. Vou dar uma olhada nesse prédio, ver se eu consigo alguma coisa. É, aqui pelo jeito. Comida e soda, né, para tomar. É o que é que eu tô fazendo? Como eu tenho muito, quando eu encontro, já tá cheio o meu inventário, eu só faço usar para pegar o que tá aqui, que sempre vou estar 100%, né? Vou ter tomado 100%, sempre vou estar com a comida em 100%. A comida não vai caber. Já vou comer um aqui. E pego a outra. E assim vou levando. Eu pensei que eu ia encontrar alguém aqui em Cherno, que a galera fala que sempre tem. A galera sempre tá por aqui. Eu tô querendo encontrar alguém. O servidor agora tava com 25 pessoas quando eu entrei. Uma mira. Vou pegar aqui. Silenciador para MK16, ou nem para M16, não. Eu achei uma AK lá em cima do prédio. Então eu já tô bem de arma, né? Tô com a Lee Enfield. Tô com a M1014, que é uma 12. E tô com a AK. Uma AK-74. Deu trabalho montar esse loot. A cidade é grande também.
Aí tem um zumbi aqui. Ele tá com capacete, ó. Vou matar de machado. Foi só um. Bem que um amigo falou que... Um inscrito falou, eu esqueci o nome, vocês me perdoem. Esse carregador cabe mais coisas? Acho que não. Falou que era pra usar arma branca no zumbi e foi fácil matar ele com o machado. Tô na dúvida, cara, mas acho que não. O primeiro recarregador que eu peguei foi esse aí que tá no zumbi. Dá mais uma exploradinha aqui em Cherno e depois me mandar pro aeroporto. É, aqui dentro não tem nada de interessante. Tem zumbi ali. Tem outro. O zumbi ficou paralisado com a pancada. É, não tem nada demais. A cidade é bastante grande. Dá uma olhadinha na torre, né? Pra ver se eu acho alguma coisa legal. Eu quero chegar no aeroporto, cara. Eu tô ansioso. M19. Opa, a missão falhou aí, ó. Deixa eu só ver onde foi. Tá longe, pior que tudo é longe aqui, né? Eu sem carro. Granada de fumaça. Opa. Uma M16. E agora, cara? Eu tô com a Lee Enfield, que é muito potente, mas ela é uma porcaria porque eu tô sem mira, né? Pra atirar pra longe. Essa aqui é bem menos potente, é 5.56. Mas eu tô achando que eu vou ficar com... Vou ficar com a M16 e solta a Lee Enfield. Aí depois de mexer muito no inventário eu consegui arranjar uma forma de encaixar aqui a M16. Esse zumbi tá de colete. O problema é que eu tô com muita coisa no meu inventário. Se eu for pegar um colete, eu creio que ele não vai caber. Eu vou fazer o teste. Ainda me deu um dano, cara. Deixa eu usar logo aqui a bandagem. Acho que é a última. É, não vai caber tudo. Caraca. Vou deixar.
Ver se eu encontro mais pra frente um colete maior. É, não vai nem pra dentro da bolsa. A cidade grande, muito bonita. Depois eu venho aqui dar uma luteada melhor. Eu quero chegar logo no aeroporto. Eu já peguei faca. Chegar no aeroporto, depois eu volto aqui. Tem muito que se explorar aqui ainda. Eu já tô com meu inventário lotado. Então eu vou no aeroporto. Eu tinha escutado uns tiros no caminho, não sei se era em direção aqui ou era alguma missão que a galera tava fazendo. Em todo caso, eu já cheguei aqui, tô indo bem na espreita pra não chamar a atenção de ninguém. Foi uma longa caminhada para chegar aqui. Eu saí de Electro, passei em Cherno. E tudo isso demorou um tempão. Eu acho que tô com mais de 2 horas de vídeo. Tomara que valha a pena, né? Porque eu vim aqui que a galera falou que tem coisa boa. Se não é que alguém já passou aqui, né? Dá uma olhada nesse hangar. Ah, tá aberta a porta lá. Acho que alguém já passou aqui. AK-107, vou pegar só a munição que eu tô com AK-74. Ah, caraca, não quer caber aqui. Vai entender. Tirei as três munições de 12. Quando eu tirei só uma, não coube. Aí tirei duas munições de um canto e um de outro. E deu certo. A zumbizeira tá feroz aqui. Essa de não subir escada agachada é uma porcaria. É, aqui pelo menos eu não tô vendo nada. Tem esse prédio maior aqui que eu vou dar uma olhada agora. É, cara. Até então, acho que alguém passou aqui, ó, tudo aberto. Sobrou muita coisa pra mim, não. Há uma pistola silenciada, eu vou pegar. Munição de G36, não cabe mais aqui. É, a galera deu o rapa aqui. Deixaram de mãos abanando. É. Vou
Vou seguir logo lá para aquelas construções lá militares, ver se eu pego alguma coisa. Me decepcionei com a base militar, cara. Eu pensei que ia ter treta aqui, eu ia encontrar alguém para trocar uns tiros, mas não tem ninguém. A galera foi mais rápida do que eu, já pegou tudo. Opa, morfina. Isso aqui serve pra quando você tá machucado. Aqui também tem bandagem. Eu tô sem, agora vai ficar bom. Vou tirar aqui esse pente extra da pistola. Um helicóptero passando. Ué, a arma tava dentro da mochila, eu tiro ela e ela não cabe mais. Não tinha nada, praticamente nada, a não ser os painkillers. Apareceu uma missão lá em cima, acho que eu vou lá tentar fazer. A galera passou aqui mais rápido. Opa, um M14 DMR. Será que aquela mira vai dar aqui? Eu vou deixar o AKS e pegar ela. Ainda vem com um pente extra. Caraca, a mira não cabe. Ponto 7 da missão. Eu sei que a missão no DayZ mod do Arma 2 são muitos caras, é quase impossível você fazer sozinho. Eu vou arriscar nessa aqui porque eu não sei como é. Não sei se são muitos também. Mas eu tô confiante com essa arma aqui. Eu tô com 3 armas, né? Essa aqui tem 20 tiros cada pente. Eu tô com 2 pentes. E ela é muito potente, é um tiro e um kill. Embora eu tô sem o scope dela, mas eu acho que vai dar certo. Metros, então aqui todo cuidado é pouco. Pior que eles estão, ó, numa parte plana lá em cima, daqui não dá pra ver quantos são. Mas o que é que eu vou fazer aqui? Eu vou dar a volta. É, tem bastante jogadores, acho que tem mais de 20. Eu dei uma volta grande pra chegar aqui. Eu tô apenas 150 metros, 163 na verdade. Mas eu vim pra cá porque tem essas pedras, ó, eu posso usar como cover. Eu tô vendo 2 por enquanto. Se forem só os 2, 3, 4 com o que estava deitado lá. Uma pedra bem densa, ó. Dá um cover muito bom. Essa arma aqui é um tiro e sem scope, mas está pertinho, então é fácil de acertar, né? Pelo menos eu conheço essa arma bem do Battle Royale. E eu sei como ela funciona. Só que tá tremendo muito. Que qualquer coisa, se eu errar um tiro e eles virarem pra mim, eu me abaixo aqui nessa pedra. Que é um cover muito bom, acho que não tem cover melhor.
Caraca. Eu tô vendo mais ninguém. Se forem os quatro, tá de boa. Se bem lá que tinha 18 unidades na missão, falando lá na missão, mas eu não tô vendo ninguém. Esse agora. Ué, não acertou por quê? Agora acertou. Ué! Caraca, eu atrás da pedra. Não, aí é sacanagem, cara. Putz, eu atrás da pedra. Essa bala não atravessa a pedra, cara. Putz. O spawn é fixo, eu nasci em Electro de novo. Tô puto aqui, cara. Não quero saber de zumbi, não quero saber de nada. Vou ver se eu acho aqui alguma coisa. Eu vou voltar no meu corpo. Tá falando que a missão é difícil, cara. Mas difícil não quer dizer que você vai trapacear pra conseguir vencer, né? A missão trapaceou, porque ali tem uma arma do outro lado. Trapaceou, cara, porque eu tava atrás da pedra e o tiro varou a pedra. E eu matei o cara, eu tenho certeza, porque o primeiro tiro, o certo de você mirar com a arma dessa, essa distância, é no meio do corpo. Eu mirei no meio do corpo do cara, disparei, ele não morreu. No segundo, eu tenho certeza que eu acertei. Mas o cara ainda continuou atirando. E eu atrás da pedra, cara. Não dei nenhum chá. Vou voltar lá, né? Tentar recuperar. Olha só a distância. Isso é porque eu já andei uns 2 km aqui. Eu era 5.700. Andei quase 2 km. Putz. Demorou um tempinho aqui, mas eu acho que eu encontrei mais ou menos onde o corpo tá. Ele tá atrás da pedra. Tá aqui o corpo, ó. Cheguei aqui sem fazer barulho, sem chamar a atenção de ninguém. Consegui recuperar tudo, ainda bem. O cara lá tinha morrido, ó. Só ficou um. E a bala varou aqui. Olha a espessura da pedra. Tá igual o zumbi atravessar a porta, né, cara? Esse deve ser um bug do mod. Chateia bastante, porque eu demorei umas 2 horas de gameplay pra montar esse loot. Ah, foi mais. Teve a gameplay de semana passada, umas 3, 4 horas pra montar o loot. Correu o risco de perder assim por culpa do jogo, se fosse culpa minha. Tem um zumbi, tem mais soldados agora da missão. Agora eu tô no dilema, atiro ou vou embora, cara? É, eu vou atirar, vou tentar matar esse outro da .50 que eu matei um já, né? E o outro tá lá mirando pra mim, ó. Nem me viu ainda, não fiz movimento nenhum. Quietinho aqui, paradinho na minha. Mas ele já tá mirando pra mim. Vou esperar ele dar um mole pra eu matar ele. Eu acho que fica mais fácil. Eu vi uns quatro soldados da IA, né? Da missão. Vou tentar fazer. Já tô aqui mesmo.
Ele virou, acho que a hora é agora, cara. Deixa eu trocar aqui. Vou pegar a lanterna que eu acho que eu vou precisar daqui a pouco. Esse treco de laser aqui, não sei nem o que é. Pior que tem um zumbi lá no meio, eles não fazem nada com o zumbi, né? Era pra atirar nele. Aí. Agora me deitar, ficar imóvel novamente. Tá, pau. Começou a passar aqui, ó. Os bots. Cara, era pra eu ter ido embora. Estão passando muitos. Até sniper. Como é que eles fazem uma missão dessa, cara? É pra cara. Porque é o seguinte. Vamos lá, tudo bem. O DayZ era assim. Mas aqui é um jogo de sobrevivência. Pra você sobreviver. Aí faz uma missão dessa que é pra você completar com um time. Eu não entendo. Não entendo, cara. Então eram os 18 mesmo que eu vi no, na missão. Os 18 bots. Eu matei dois, agora tem 16. Ferrou, vou dar o pé daqui. Tô quietinho, eles não me viram, não tô chamando atenção. Tem um aqui pertinho. Um não, tem dois. Acho que se eu conseguir sair aqui de boa, rastejando. Não sei, aqui é pra completar com o time, cara. E aí perde-se a essência do jogo de sobrevivência. Que é você sobreviver no apocalipse zumbi. Eu não pretendo jogar isso aqui com ninguém. Ah, cara, um zumbi tá vindo pra cá. Como é que ele me viu aí? Eu não sei. Putz, vou pegar a pistola. Caraca, já me deu dano. Deu nem pra pegar a pistola. Corre, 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 corre. Pronto, agora os caras da missão me viram. Cadê a pistola? Peguei a pistola. Ah, o desgraçado não morre com a pistola. Pronto, acabou bala. Caraca, e agora? Agora ferrou. É, cara. Não sei o que falar, não. Não foi culpa minha, cara. Esse zumbi me viu como. Como é que o zumbi me vê, né, bicho? Eu parado lá, tinha atirado há fazer um tempão. O zumbi sai lá do meio do mato, quase 300 metros, vendo onde eu tô certinho. Eu deitado sem esboçar nenhuma reação. E o pior é que ele tava do lado dos bots não atiram nele. Caraca, perdi tudo.